Olá, você, meu amigo, minha amiga aqui do Tec Concursos, como é que tá? Tudo bem? Eu sou o professor Bruno Lira, seu professor de Direito Administrativo, e eu estou aqui para a gente dar início, dar o pontapé inicial ao nosso curso completo de Direito Administrativo, um curso completo teórico em vídeo, para complementar ainda mais. O seu estudo aqui no TEC. Você já tem aqui no TEC concursos milhões de questões cadastradas no sistema, a maioria dessas questões comentadas por nós, professores da equipe do TEC. Você já tem teoria em texto, em PDF, e você tem essa teoria em vídeo que constantemente é atualizada para que você possa manter sempre seus estudos aí de maneira bem efetiva. Então, eu sou Bruno Lira, é um prazer enorme estar começando esse curso com você e se você. É, não me conhece ainda? Se você não acompanha meu trabalho, eu já sou professor aqui do Tec Concurso há alguns anos, já comento questões aqui há alguns anos e eu deixo aqui o meu Instagram para você conhecer o meu trabalho, para você tirar dúvidas também. Se você, por exemplo, ao decorrer da aula, você fica com alguma dúvida, vai lá no meu Instagram, mande sua dúvida que logo que possível eu estou te respondendo, tá bom? Também então é uma fonte de, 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 uma fonte de, de recurso para você estudar, né? Lá tem vários conteúdos de direito administrativo, várias lives, várias aulas também para você estar tá acompanhando, beleza? Então vamos lá, gente, vamos juntos. Esse curso aqui, ele foi, foi construído, foi feito com muito carinho para vocês e com muita dedicação, baseado em todo o meu histórico em concursos públicos. Eu já fui concurseiro, hoje eu sou concursado, tenho meu cargo público e a minha missão agora é fazer com que você também seja concursado que você também alcance o cargo público, tá certo? Pessoal, é o seguinte, o nosso curso aqui, ele é um curso é, de teoria, como a gente conversou, mas, eventualmente, a gente vai fazer algumas questões. O nosso foco não é fazer muitas questões, porque você aqui no TecConcursos, ora, já tem milhões de questões cadastradas. Você já faz diversas questões. No nosso sistema aqui tem questões comentadas em texto, em vídeo, então você já tem muito recurso para resolver questão aqui. Então, em aula, eu não vou comentar 10, 15 questões por aula, não. Porém, uma vez ou outra, em algumas aulas, eu vou comentar uma, duas, três questões só para ilustrar, só para mostrar a você aqui na aula como esse conteúdo abordado cai em prova de concurso. Combinado? Beleza? Então, esse é o nosso objetivo. O primeiro tópico que a gente vai estudar é o tópico 1: Origem, conceito e fontes do direito administrativo. O nosso curso ele é estruturado com base na árvore de conteúdos do Concursos, né? com base na raiz de conteúdo. Então quando você vai criar um caderno de questões aqui no nosso sistema, você percebe que tem a divisão de tópicos, é o que chamamos de árvore de conteúdo. Então você vai, essa árvore de conteúdo, essa divisão de tópico, ela também vai ser base para o nosso curso. Os vídeos que eu estou gravando aqui, essas aulas que eu estou fazendo aqui para você, são aulas que eu estou fazendo, dividindo por tópicos, porque fica melhor para você ter acesso, né? Você vai aqui no nosso sistema, você clica no tópico 1, por exemplo, e clicando no tópico 1, você tem acesso às questões do tópico 1, você tem, tem acesso à, à, à teoria em PDF do tópico 1 e teoria em vídeo do tópico 1. Então, você tem um, um estudo bem esquematizado aqui, bem completo para você. Beleza? Show de bola? Pessoal, é o seguinte: vamos agora dar um pontapé inicial a nossa disciplina, à nossa matéria. E para que a gente possa começar a estudar direito administrativo, o primeiro ponto que a gente tem que saber é o que é Estado. A gente tem que saber o conceito de Estado. Não tem como a gente. Estudar direito administrativo, pessoal, sempre tem pelo menos uma noção do que é Estado. Embora esses temas mais iniciais, Estado, conceito, formas, elementos, isso muitas vezes fica a cargo do direito constitucional, poderes de Estado. Mas aqui no Direito Administrativo, vou fazer uma breve, uma breve introdução, tá certo? Eu não vou detalhar muito. A nossa metodologia vai ser durante o curso inteiro, na verdade, vai ser uma metodologia bem objetiva. A gente não está em faculdade, né? Eu não estou em uma. Uma facu... Se a gente tivesse uma faculdade de direito, aí a gente ia tratar doutrina, várias posições doutrinárias, ia mencionar vários casos de doutrina internacional. Mas não é o caso. O caso é que eu estou que aqui para fazer você passar no concurso, fazer que você possa marcar o X correto na sua prova. É só isso. Esse é o nosso objetivo. Em faculdade é outra história, mas aqui não. E nessa parte inicial, eu vou ser de maneira ainda mais breve, de maneira mais objetiva ainda. Por quê? Porque é apenas para você entender os conceitos. Eu quero ter uma base mínima do que significa o Estado, do que significa o governo, do que significa a administração pública, para partir daqui a gente poder é, é, conversar sobre o direito administrativo mais puro, tá certo? E eu até já peço um pouco de paciência aqueles que já têm intimidade com o direito administrativo, aqueles que já conhecem, aqueles que já são bons em direito administrativo. Aqui é aula para criança, entre aspas. Essas aulas iniciais aqui são aulas para a gente ter uma introdução para a gente aprender ter uma base para quem não nunca teve intimidade com direito administrativo ainda para que possa fazer uma base legal para a gente acompanhar tá certo beleza show de bola pessoal é o seguinte primeira coisa que a gente tem que saber é que esse estado que a gente tanto fala estado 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 porque é normal no dia a dia você fala sobre estado então por exemplo eu já continuando a minha apresentação eu professor Bruno Lira eu moro aqui no estado da Paraíba no estado da Paraíba o TEC Concursos tem sede no Estado de São Paulo. Ah, o, o Estado da Bahia vai abrir um edital para o concurso da Polícia Militar. Perceba, no dia a dia é normal que a gente mencione esse termo Estado como sinônimo de Ente Federativo. Já percebeu isso? É comum que isso aconteça. Então é comum que a gente, quando vai falar no dia a dia Estado, a gente fala Estado da Paraíba, Estado de São Paulo, Estado da Bahia, Estado de Pernambuco, Estado do Rio de Janeiro. É comum que a gente. Traga esse termo Estado vinculado ao ente federativo. Mas no direito administrativo, gente, uma coisa que eu quero deixar claro para você desde já é que no direito administrativo a gente não vai mencionar, a gente não vai tratar o Estado como apenas um ente federativo, nesse sentido tão estrito da palavra Estado, não. Embora em alguns momentos a gente mencione Estado como um ente federativo também. Mas a maioria das vezes, o que você precisa entender nesse momento é que o Estado que você vai mais utilizar no direito administrativo. É um conceito mais amplo do Estado. É um conceito mais amplo do Estado. É o um Estado. Eu vou até, eu vou até colocar esse esse, esse termo Estado aqui um pouquinho mais para baixo para a gente ter um espaço para para trabalhar. O Estado que nós vamos trabalhar aqui, gente, é um Estado sobre uma perspectiva, opa, sobre a perspectiva de um conceito amplo, de um conceito amplo, conceito amplo. Eu não quero trabalhar inicialmente aqui apenas Estado Paraíba, Estado Goiás, Estado. Não. É Estado Poder Público. Estado Poder Público. Então, quando a gente trata sobre Estado, eu estou falando Estado Poder Público como um todo. Poder Público. Poder Público como um todo. Tá bom? Por exemplo, se você vai lá na Constituição Federal, você vê lá várias obrigações, por exemplo, ó, o Estado tem o dever de garantir lazer, saúde, educação. Estado tem o dever. Quando ele fala o Estado tem o dever nesse momento, ele está falando de conceito amplo, né? de maneira ampla. O Poder Público tem o dever de garantir educação. O Poder Público tem o dever de garantir é, saúde. O Poder Público tem o dever de garantir lazer. E aí em outros momentos, a Constituição ela vai fazer uma divisão de competências entre União, Estados, de, entre Federativo, Municípios e Distrito Federal. Aí sim, ela vai fazer divisão dos entes federados, né? De ver qual é a responsabilidade de cada um. Mas, inicialmente, a gente trata o Estado como, como poder público. Tranquilo? Beleza? Ok. O Código Civil, gente. O Código Civil. Ele traz um conceito de Estado. interessante, né? Interessante, porque, professor, por que você está dizendo que é interessante o Código Civil trazer um conceito de Estado? Porque, deixa eu te contar um segredo. O, o direito administrativo. Ele é um direito não codificado. Como assim, professor? Não codificado. Ele não tem um código, não existe no Brasil um código de direito administrativo. O que é diferente com o que acontece lá em Portugal, por exemplo. Lá em Portugal existe um código de direito administrativo. No Brasil, não. Diferente aqui do Código Civil. Diferente do, do direito penal. Ora, se você estuda o direito penal, a, as maiores regras do direito penal estão aonde? No Código Penal. Você vai no Código Penal e encontra a maioria das coisas. Embora você tenha uma, uma lei aqui, outra ali que precise é, complementar, mas a maioria está no Código Penal. Direito civil, código civil traz a maioria das normas de direito civil. Constituição federal é o do direito constitucional, né? Então, no direito constitucional, você vai na Constituição, pega a maioria das coisas ali, a maioria das regras do direito constitucional estão lá. Embora tenha a doutrina complementando, o jurisprudência complementando, mas a maioria das normas estão lá na Constituição Federal. No direito administrativo brasileiro, isso não existe. Não existe essa codificação. Então, gente, nós temos aqui a, o nosso ordenamento do direito administrativo brasileiro, ele é um ordenamento espaço. Então eu tenho aqui uma lei de licitações e contratos, que é a Lei 14.133, eu tenho ali uma, uma Lei 9784, que é a Lei do Processo Administrativo Federal, eu tenho uma Lei 8.112, que é o Estatuto do Servidor Público Federal, eu tenho ali uma, uma lei que fala sobre desapropriação. E assim vai. Eu tenho várias leis e a gente tem que analisar todas elas para desenvolver o direito administrativo. Além disso, eu tenho uma doutrina muito forte no direito administrativo. Ou seja, eu tenho uma, uma, a doutrina, ela tem um campo de aplicação muito forte, porque existem, existe pouca regulamentação da matéria. Então se existe pouca regulamentação da matéria. A doutrina ela tem que ser forte para suprir essas lacunas. A jurisprudência é muito forte. Então o direito administrativo não é codificado. A gente vai interpretá-lo através de várias leis, de doutrina aí, jurisprudência. E uma coisa que é muito, daqui a pouco eu vou explicar mais sobre doutrina e jurisprudência para você, lá, tá? Quando a gente for falar de fontes. E uma coisa que é muito importante para esse conceito, voltando aqui para o conceito de Estado, pessoal, é que o conceito de Estado na lei, na legislação brasileira esse conceito de Estado, ele é definido pelo Código Civil, que é uma lei de direito privado, é né? uma lei que não trata sobre direito administrativo como regra. Ela traz algumas coisinhas de direito administrativo, como conceito de Estado, como conceito de bens públicos. Mas não, não, é, não é o objetivo, não é o foco do Código Civil. O foco do Código Civil é tratar sobre direito privado, sobre direito civil, relação entre particulares, tudo bem? Mas, enfim, se liga aqui. O Estado, segundo o Código Civil. Ele é uma pessoa jurídica de direito público interno. É assim que o Código Civil fala. Estado é uma pessoa jurídica de direito público interno. Tá bom? O direito público interno a gente conversa depois. O que eu quero focar com você é que o Estado ele é uma pessoa jurídica. Isso é muito importante. Sabe por quê, gente? O fato de o Estado ser pessoa jurídica, isso faz com que a gente já possa interpretar daqui, já possa tirar daqui... Que se ele é pessoa jurídica, é porque ele detém uma característica muito importante, que é a característica da personalidade jurídica. O Estado, ele é detentor de personalidade jurídica. Professor, o que é personalidade jurídica? A personalidade jurídica, gente, ela é uma condição inerente a todas as pessoas. Todas as pessoas elas detêm personalidade jurídica, seja a pessoa física ou jurídica. A pessoa física adquire personalidade jurídica a partir do nascimento com vida, segundo o Código Civil. Se dá a personalidade jurídica, ela inicia, começa, começa quando ela é adquirida, a partir do nascimento com vida, sendo ressalvados direito do resguardados direito do do nascituro, mas nascimento com vida dá início à personalidade jurídica da pessoa física. E a pessoa jurídica a partir do momento que ela é criada no cartório, né? A partir do momento que a pessoa jurídica é criada, quando eu falo de uma pessoa jurídica de direito privado, por exemplo, a partir do momento que ela é criada em cartório, ou criada por outro meio em pessoa jurídica de direito público, a partir do momento que ela é criada, é conferida a ela a personalidade jurídica. Essa personalidade jurídica, gente, é a condição, é a condição que uma pessoa tem de ser titular de direitos e deveres. Direitos e deveres. Essa é a nossa personalidade, personalidade jurídica. Tudo bem, professor? Então quer dizer que o Estado ele, a gente vai tratar que ele no direito administrativo, no um conceito mais amplo do termo, sim, como um poder público de fato, ok. Não é apenas um interativo, top. Ele é pessoa jurídica, isso. Isso quer dizer que ele tem personalidade jurídica, sujeito de direitos e obrigações, perfeito. E professor, beleza. Mas e daí? Ele é pessoa jurídica, ele é titular de direitos e obrigações, mas e daí? O que é que, o que tem a ver? O fato dele ser titular de direitos e obrigações, gente, isso traz para ele uma possibilidade muito, muito importante, que é a possibilidade que o Estado tem de se relacionar, relacionar-se com terceiros. Ô professor, não entendi, o Estado pode se relacionar com terceiros? É, com outras pessoas. Porque vejam só, gente, no direito, isso é um, um ponto de teoria geral do direito, introdução ao direito, existe uma, uma característica do direito que é muito importante, que é a característica da bilateralidade do direito. Que característica é essa? A bilateralidade do direito quer dizer o seguinte, olha, se uma pessoa tem um direito, é porque é atribuído a outra pessoa um dever. Porque esse direito ele tem que, tem que ser garantido por alguém. Uma pessoa tem um direito, então é porque outra pessoa tem um dever. Se uma pessoa tem um dever, é porque a outra tem um direito. Essa é a bilateralidade. A partir do momento que eu tenho um direito, eu tenho um dever que é imputado a outro. A partir do momento que eu tenho um dever, é porque esse dever é um direito de outro. É a bilateralidade do direito. Gente, então se o Estado ele é detentor de personalidade jurídica, se o Estado é detentor de direitos e de deveres, de direitos e de obrigações é porque ele vai se relacionar com o terceiro, porque quando ele é titular de direito, outra pessoa tem um dever. Quando ele é titular de um dever, outra pessoa tem um direito. Por exemplo, um estado ele vai ele vai é, contratar uma empresa privada, tá? Então, por exemplo, vamos supor que o meu estado aqui, o estado da Paraíba, vamos supor que o estado da Paraíba ele firmou um contrato com a empresa privada. Colocar que empresa Empresa A. Qual o objetivo desse contrato, hein, professor? Nosso exemplo aqui, ah, o Estado contratou a empresa A para fornecer alimentos para todas as penitenciárias aqui do Estado da Paraíba, para alimentar os detentos nas, nas penitenciárias. Beleza. Então aqui eu tenho um Estado firmando um contrato administrativo com essa empresa. Pessoal, quando o Estado firma um contrato administrativo com essa empresa, você percebe que, de cara, ele está se relacionando com o terceiro, e ele tem uma relação de direitos e obrigações qual é o direito do estado nessa relação jurídica com a empresa ora o direito do estado nessa relação jurídica é receber da empresa os alimentos o fornecimento dos alimentos é um direito do estado e qual é o dever do estado em professor é fornecer o pagamento é de fazer o pagamento então ele tem direito de receber os alimentos mas tem um dever de fazer o pagamento a partir do momento que o estado tem um dever de fazer o pagamento gente esse Pagamento, que é um dever do Estado, ele é um direito da empresa. A empresa tem o um direito de receber o pagamento. Esse direito do Estado de receber os alimentos é um dever da empresa de fornecer os alimentos. Então perceba, é a bilateralidade do direito. Isso só existe porque o Estado tem personalidade jurídica, porque ele é pessoa jurídica. E é assim que nós devemos, devemos enxergar o Estado a partir de agora. Tá bom? Lá na frente a gente vai falar daqui a, a, a duas aulas, uma ou duas aulas mais ou menos. Nós vamos falar que existe Estado, governo e administração pública. Estado é a pessoa jurídica, governo e administração pública são funções do Estado, não são pessoas diferentes, não, são apenas funções desse mesmo Estado. E aí você vai entender isso aqui também, é um complemento a isso que a gente está falando. Tudo bem? Tranquilo? Maravilha, meu amigo e minha amiga! Agora a gente vai falar sobre os elementos do Estado. Perceba! A gente já conhece um conceito básico inicial do Estado, a gente já sabe que esse Estado é uma pessoa jurídica. Mas acontece, pessoal, que para que exista Estado, para que de fato a gente tenha um Estado constituído, são necessários que existam três requisitos ou três elementos para que possa ser configurado Estado. Não é qualquer nação, não é qualquer, não é qualquer é, é, território que você chega, ah, ali tem um Estado. Não. Estado, para que seja de fato considerado Estado, tem que ter a exigência de três requisitos. Se um desses três requisitos não, tiver, não estiverem presentes, no caso eu não tenho estado então por isso a doutrina até nos diz pessoal que esses elementos são elementos indissociáveis porque não dá para dissociar não não dá para a gente dizer ah eu tenho um mas não tenho outro não para ter estado tem que obrigatoriamente ter os três vamos lá quais são os três elementos do estado primeiro primeiro nós temos aqui o povo como elemento do estado o povo gente é um elemento humano o povo são as pessoas então não há possibilidade de ter Estado sem pessoa. Imagina, eu tenho um território lá, mas não tem ninguém. Não tem ninguém. Eu tenho um, um governo, e governar quem? Tem que ter povo. Tem que ter o um elemento humano. Tem que ter o um elemento humano para constituir o Estado. Então, se não há povo, não há Estado. Vamos para um segundo elemento aqui. Que é o governo. Governo não, perdão. Fala logo do território. Eu já vou, já, já, dei a, já deixei para você. A fila, né? Então já vou colocar o terceiro aqui, governo, e vamos explicar. Gente, o território, território, item 2, o segundo elemento do estado, ele é o, o, o espaço, ele é a base física que o povo vai estar inserido. Ora, perceba, eu tenho um povo, eu tenho um povo. Mas esse povo tem que estar em algum lugar. Concorda comigo? O povo vai ficar onde, professor? Esse povo eu vou colocar onde? Eu vou deixar eles flutuando por aí? Não! O povo tem que estar em uma base física. Esse, essa base física é o território. Então, o território, gente, ele é... Pode ser é, o solo, o espaço físico do solo. Pode ser o subsolo. O subsolo é considerado território do Estado. O espaço aéreo é considerado território do Estado. O mar territorial é considerado território do Estado. Então, o território é necessário para colocar esse povo. Aí me responde uma pergunta. Imagina eu ter o povo... Colocar dentro do território e pronto. Deixa eles lá, deixa eles vivendo, né? Afinal, Aristóteles disse que o homem é um ser sociável, então deixa eles se virarem aí que eles vão conseguir se arranjar. Dá certo isso, gente? É óbvio que não. O homem é um ser sociável, é, mas para que ele possa viver nessa sociedade é necessário que haja um governo. É necessário que haja um governo para quê, professor? O governo, meu amigo, é necessário para que possa reger a vida dessa sociedade. As pessoas elas não têm condições de sozinhas viverem em coletividade. Elas não têm condições, gente. Então, as pessoas elas não iam buscar seus próprios interesses apenas. Elas iam começar a praticar condutas que viriam a ferir o direito de outras pessoas, que viriam a ferir o espaço das outras. Tem que ter um Estado limitador. Tem que ter um Estado restri para restringir os direitos das pessoas. É necessário, tem que ter. Então, esse é o governo que a prova pode chamar de governo soberano. Ou apenas governo, governo soberano? Soberania. Soberania? Então o papel do governo é esse. O papel do governo é limitar a vida das pessoas, é limitar o direito das pessoas para em prol da coletividade, é reger, é administrar, é gerir. E daí a gente tira a atividade de arrecadação de tributos, de gestão de dinheiro público, de investimento em áreas necessárias ao interesse coletivo. Esse é o governo que é necessário. Algumas pessoas até dizem: ah, governo não é necessário. Não precisa. Existem teorias, né? teorias políticas, teorias é, que, ideológicas, que dizem ah, que o Estado não é necessário. Claro que é. Dosado em determinados pontos, é fundamental a existência do Estado. Sem, esta, sem o governo, gente, sem o, essa figura estatal, quando eu falei Estado, é referente a essa figura estatal, sem esse governo, não tem como ter Estado. Sem esse governo, sem, essa, sem esse gestor público, sem essa figura de governo, o Estado ele não existe. O Estado ele não existe. Tudo bem? Tranquilo? OK. Essa soberania, ela pode ser vista pelo ponto de vista interno e externo, tá, gente? Do ponto de vista interno, é a soberania que existe aqui da entre o estado entre seus entes federativos, a autonomia política que nós temos aqui que nós vamos ver isso direitinho na próxima aula. Então, soberania interna é a soberania que vai ter, vai estar presente no estado para gerir a vida das pessoas cada ente federativo dentro de sua competência política. A soberania externa, ela, tá, ela é referente à capacidade de se relacionar com países internacionais, com estados internacionais, tá bom? É a soberania externa que a gente fala, que eu também vou conversar sobre ela um pouquinho na próxima aula com vocês, beleza? Vamos fazer algumas questões? Primeira questão aqui é uma questão banca Sebrasp. Ela vai dizer assim, ó, O Estado é formado pela junção de três elementos originários e indissociáveis, que são território, beleza, autonomia, não. Constituição Federal, não. Autonomia, não. Constituição Federal, não. Autonomia, não. Letra D, território, ok. Povo, ok. Governo, ok. Letra D é o nosso gabarito. Sem sombra de dúvidas e sem problema nenhum. Letra D, perfeita a nossa questão. Beleza? Tranquilo? Letra E, povo, ok. Constituição, não. Território, ok. A, a maioria das questões que cobram sobre elementos do Estado, né, gente? São questões que elas trazem mesmo é apenas para você citar quais são os elementos, apenas para você indicar quais, porque ela quer saber se você conhece quais são pelo menos. Mas uma ou outra ela vem cobrando o conceito de cada um, então uma ou outra vem querendo saber o que é território, uma ou outra vem querendo saber o que é povo, o que é governo, então você tem que saber sim quais são esses conceitos. Próxima questão, ela diz que como se sabe os conceitos de Estado, governo e administração pública não se confundem de fato. Mas vamos ver daqui a duas aulas mais ou menos, pessoal. Nós vamos ver que é, nós vamos conhecer esse, esses conceitos de Estado, governo e administração pública. É, não se confundem, mas não são pessoas diferentes. Eu tenho o Estado como sendo uma pessoa jurídica, e essa pessoa jurídica Estado, ela pode exercer função de governo e ela pode exercer função de administração pública. Dependendo do caso, a gente vai conversar sobre, sobre isso direitinho um pouco mais à frente, tá bom? Mas, enfim, ela fala assim, ó. Assim, a soberania é integrante do conceito de, ora, Estado, né, gente? A gente viu. Soberania é o um governo, é o um governo soberano. Então, eu preciso ter povo, território e governo soberano para que possa existir o estado. Tranquilo, gente. Beleza? Meu amigo, minha amiga, nós vamos concluir a nossa aula por aqui, tá certo? Foi um prazer enorme estar com você, ah, começando dando essa introdução ao nosso curso de direito administrativo aqui no Tec Concursos. Eu espero que você tenha gostado da minha metodologia, da minha didática. A ideia é essa, tá? A ideia é que a gente utiliza essa mesma metodologia, essa mesma didática até o final do nosso curso. Ah, foi bom demais a gente dar essa introdução, a gente começar. Gostei, estou muito empolgado para que a gente possa ir até o final do curso nessa pegada. Beleza? Muito obrigado. Se você ficou com alguma dúvida, vem aqui, ó. Arroba prof.brunolira. Manda a tua dúvida que, logo que possível, eu tô te retornando, beleza? Forte abraço e eu te espero na nossa próxima aula. Valeu, até mais, até a próxima. Tchau, tchau.